Central, central, escuto. Transmita, capa. Central, informe que foi avistada uma mic junto às instalações. Mas informe que o indivíduo traz consigo material valioso e o mesmo prepara-se para assaltar o primeiro lugar do concurso de talentos 2009. É correto? Correto, capa. Vamos analisar essa mic e ver o que ele tem para nos dizer, ok? Para securitas, tento dar nas vistas para mostrar que novos talentos eu quero ganhar. Hoje eu vou para securitas, tento dar nas vistas para mostrar que novos talentos eu quero ganhar. Hoje eu vou para securitas, tento dar nas vistas para mostrar que novos talentos eu quero. Não custa nada, eu vou tentar novos talentos. Vou participar, Securitas S.A. é a empresa que está a dar o desafio. Foi lançado, eu vou entrar para ganhar. Vou cantar e mostrar neste meu instrumental. Securitas number one, é líder em Portugal. Segurança sem igual com pessoal profissional. Praticando sempre o bem e supervisionando o mal. No jornal semestral eu sei que posso ver novidades importantes que eu não vou querer perder. Eu quero ficar a saber, quero ler e aprender. Quero ficar informado e ele quero aparecer. Não posso deixar de dizer, enaltecer a iniciativa. Talentos 2009, um concurso que motiva. Empresa criativa, com mente bem ativa. Cativa aos funcionários, é uma empresa sempre viva. Hoje eu vou para as Securitas. Tento dar nas vistas para mostrar que novos talentos eu quero ganhar. Hoje eu vou para as Securitas. Tento dar nas vistas para mostrar que novos talentos eu quero. Desde 2004, vermelho é a cor. Assinei o contrato com o Miro ao inspetor. Faça frio ou calor, eu vou lá estar. Com três bolas ao peito e uma farda para honrar. Com colegas a estar e um supervisor contínuo. Nos bons e maus momentos, um abraço, Bernardino. Sei que posso contar contigo e tu comigo também. Se um dia precisar de ajuda, eu não duvido que ele vem. Não somos 10 nem 100 a trabalhar nesta família. Valorizando empresas sempre ativas na vigília. De olho na mobila, temos sempre em ação. Assegurar o sucesso é o objetivo da missão. Espírito de união em volta de um uniforme. São 24 horas por dia, um vigilante nunca dorme. Espero que isto acorde e que retenhas as dicas. Talento GR9 é bom e Securitas. Hoje eu vou para as Securitas. Tento dar as vistas para mostrar que novos talentos eu quero ganhar. Hoje eu vou para as Securitas. Tento dar as vistas. Capa em central a chamar. À escuta, central. Capa, informe que essa mic foi reportada aos nossos superiores e que o material que o mesmo continha está a ser analisado. Foi uma boa atenção, capa. O indivíduo trazia consigo a vontade, a força e a criatividade. Faz dele uma forte ameaça à disputa do primeiro lugar nos novos talentos Securitas 2009. Damos todos parabéns, capa.